bem-vindos a mais Chapéu do Presto. E no programa de hoje eu vou falar sobre uma série em quadrinhos que foi inicialmente publicada no jornal O Globo, em formato de tirinha semanal. Depois o autor compilou pelo menos as primeiras tirinhas em três volumes. No total seriam seis. E desde 2013 a Panini vem publicando. Mas vem publicando naquelas. E eu vou falar um pouquinho sobre isso, que é Valente, que a editora acabou de publicar de lançar Valente Pra Onde Você Foi, e esse nome, esse título não podia ser mais sugestivo. Foi lançado na CCXP Tour, agora, algumas semanas atrás. Por que eu disse que demorou demais? A série do Vitor Cafage, ela foi lançada em 2010. Começou a ser lançada em 2010 num suplemento infantil do jornal O Globo. E ele chegou a compilar as três primeiras edições, lançar de forma independente. E desde 2013 teve uma aproximação do Vitor Cafage com a Panini, por causa do MSP, por causa dos projetos com a Maurício de Souza Produções. Então a Panini fez um acordo com ele, resolveu publicar toda a obra de Valente. Foi rápido até esse início, 2013, 2014, eles lançaram os quatro primeiros volumes. Três que já tinham sido lançados, né, de forma independente, agora com o selo da Panini, que é o Pra Sempre, Pra Todas e Por Opção, e em 2014 o Pro Que Der e Vier. E faltavam dois volumes, e a gente esperando todos os leitores, já até esquecendo. Eu gostei pra caramba no momento que li da primeira vez, e tem até uma review que eu fiz em 2015, mas tipo, esqueci, faz tempo, tava encostado na minha estante. Mas felizmente ela resolveu retomar esse projeto e lançou Pra Onde Você Foi, como eu disse, na CCXP Tour Nordeste. Os editores falaram que eles vão relançar os quatro primeiros volumes, né, vão recolocar em banca e lançar o último, o sexto volume, encerrando essa série do Valente até o final do ano. Vamos torcer para que isso aconteça, porque é bom ter uma coleção completa, é bom pra gente, é bom pro autor, e é uma história legal. Basicamente é uma história autobiográfica, ou semi-autobiográfica, em que o Vitor Cafage conta um período da vida dele de forma romanceada e com personagens antropomórficos, que vai se passar desde o final do terceiro ano do ensino médio, e os primeiros anos da faculdade. Aqui no Pra Onde Você Foi, ele e os amigos chegam no segundo período, né, no segundo semestre do curso. E, embora não fale que curso que eles estão fazendo. Mas é bem divertido, porque assim, o Valente, ironicamente, é um cão pastor, que seria valente, mas ele morre de medo de se aproximar de garotas. E o primeiro volume, cadê? O Valente Pra Sempre, o que vai inaugurar a série, vai contar justamente a primeira vez que o Valente, ele toma coragem e fala com uma garota que está sentada do lado dele no ônibus. Bem, a gente vai acompanhar diversas namoradas e quase namoradas ou pretendentes a namoradas no meio disso tudo. É uma história, uma comédia romântica que pende bastante para a comédia, principalmente quando os amigos dele se envolvem. É um grupo de RPG bem clássico, na verdade, para quem joga. Então a gente vai ter um elefante, um chimpanzé, uma tartaruga,
um coelho bem estranho, bem fumado, que vai aparecer na faculdade, e o rato Ted. Cada um com características bem estereotipadas, mas que, além de ser inspiradas em amigos do Vitor Cafage, eles lembram bastante os nossos grupos de amigos. É bem engraçado. Logo dos volumes, a gente vai acompanhar esse desenvolvimento temporal, né, do terceiro ano para a faculdade e tal, o que acontece na vida desses personagens, focando principalmente no Valente, na sua vida amorosa. E, embora tenha sido lançado de forma semanal, é muito engraçado como as histórias, os quadrinhos, eles fluem como se fosse uma história contínua. Se isso tivesse sido publicado como foi nesse caso, de uma pancada só, não ia fazer diferença. Na verdade, eu imagino como foi acompanhar isso semana a semana, onde cada quadrinho meio que se resolve dentro dele mesmo, mas ainda assim há um senso de continuidade tão grande que você quer ler o próximo. Assim como a gente quer ler o próximo volume, que vem mais 100 páginas mais ou menos de história, ler dia a dia deve ter sido bem complicado. Mas enfim, o que eu quero passar é que essa história, ela foi lançada semanalmente em tiras de quadrinhos, mas ela tem uma fluidez muito legal que vai conquistar qualquer leitor. O Vitor Cafage tem um domínio da narrativa muito bom. E mesmo tratando de histórias do dia a dia, com bastante comédia, mas sem ser uma comédia pastelão, ela provoca, ela incita o leitor a querer continuar, fazer parte desse mundo do Valente. Algumas referências bem claras que ele teve, e até foi o Globo mandou algumas tirinhas principalmente do Calvin, para ele se inspirar. Essa aura meio infantil, meio inocente do personagem, e um pouco dessa antropomorfização que existe no Tigre do Calvin, mas no caso aqui são os próprios personagens. É bem legal, e o próprio autor, o próprio Vitor Cafage, já falou em entrevistas que ele sempre foi fã dos personagens do Bill Watterson, que criou o Calvin. Bem, quem se interessou, eu acho que vale a pena. O quinto volume está nas bancas, os outros devem chegar nesse. Devem ser relançados ao longo do ano. Esperamos que a Panini publique logo o sexto volume. Até o fim do ano é melhor do que uma perspectiva de daqui a 3 anos. Se interessou, mas não tem como comprar agora. Eu sei que os dois primeiros volumes, eles estavam no site no blog do Vitor Cafage, no blog Panny Parker, que é onde ele realmente, o primeiro trabalho dele, de forma independente, mas de onde ele ficou conhecido, onde ele fazia as histórias do jovem Peter Parker, que também são muito divertidas, muito engraçadas, e vale a pena acompanhar. Então entra no site procura o Vitor Cafage, procura esses trabalhos anteriores ao que ele está fazendo, que agora está super conhecido, que é da Turma da Mônica, do MSP. E, bem, vai atrás de Valente, porque a revista fala muito sobre o autor, mas sobre nós mesmos. Espero que tenham gostado do vídeo. Comentem aqui o que vocês acharam. Se vocês gostam do Vitor Cafage, se vocês gostam dessa história do Valente e outros trabalhos dele. E a gente se vê no próximo vídeo. Bons quadrinhos.